Bom dia, família. Aquele Hondinha não pode faltar na oficina. Honda Fit da Giovana, cidade de Indaiatuba. Veio ontem no guincho pra gente. Acabou de sair um Hondinha, já chegou outro. Graças a Deus, servicinho, procedimento padrão. Fazer aquela revisão padrão aqui no carro dela, né? Tiramos para fazer aquela visualização. Esse carro tá com 66 mil rodado em rodômetro, todo original. Belezinha? A gente já tá em Car Service, mais um serviço aí, né? Servição, graças a Deus, não falta. Os amigos internautas aí que tá interagindo, muito obrigado aos inscritos no canal, os novos, né? E aqueles que já acompanham nós há muito tempo aí, tá? Pessoal, agradecer pelo todos que têm dado suporte, né? Aquele apoio legal, deixar seu like, seu comentário. E o serviço nosso aqui é aquele servicinho básico, né? Padrão aí, que eu sempre comentei. Às vezes se torna um vídeo repetitivo, né? Muito Honda, um servicinho de 40 mil. Porém, os clientes gostam de ver os seus carros aí na rede social. Então a gente faz o serviço, mostra o antes, o depois e posta aí na rede social, tá? Você que tem seu carro, seu Honda, seu Fit, qualquer carro, nós trabalhamos com multimarca, tá? Aqui, ó, tem o Nissan March aqui fazendo embreagem. Então, multimarca a gente trabalha. Tudo dentro do padrão aí, do gabarito, show de bola, valeu? Então você quer fazer seu carro? Ó, João, eu queria que ele deixa o carro, não conhece o mecânico, né? Não, fica tranquilo, que nós despreocupados, deixa o carrinho, né? Faz o vídeo antes, as peças sendo tiradas, a instalação das peças novas, marca, garantia, tudo certinho. Você tem uma segurança aí do nosso trabalho 100%. Valeu? Bora pra cima aqui no Fit da Giovana. Fitzinho, ela veio reclamando que o carro dela começou a apresentar um barulho na suspensão. Como já tem vídeo anterior aí, aquele barulho da bucha da barra, né? Aí trocou os amortecedores, realmente foi mexido não faz muito tempo, né? Tem que desmontar tudo aqui em cima. Ela trocou os amortecedores, trocou umas partes de coisa, porém o barulho do carro persiste, tá? E a gente olhando aqui, a gente vê que por cima aqui dá pra ver uma parte da barra, o outro lado ali fica escondido, então não dá pra ver. Aí quando você for desmontar ali, passa pra vocês. Por aqui dá pra ver ali alguma coisa, ver se eu consigo acender a lanterna aqui, ó. Acendeu. Se eu olhar aqui, ó, ver se dá pra ver a barrinha ali. Vamos ver daqui. Ah, não vai dar pra ver aqui que tá. Cadê? Tá embaixo desse fio ali, ó. Olha lá, ó. Se dá pra puxar aqui, ó. Tá do lado do fio, lá. Ali, ó. Se eu olhar nesse cantinho do vídeo aí, quase à sua esquerda, ali é a barra estabilizadora, embaixo dessa coifa aí, tá vendo? E dá pra você ver lá, ó, já tem borracha sendo expelida, tá? Expelida lá, ó. Aí, ó, tá vendo? Essa é a borracha da barra sendo expelida. Então a pessoa troca tudo do carro, troca amortecedor, por causa de um barulho. E o principal que deve ser trocado ali, devido ao acesso ser ruim, a pessoa acaba não trocando. Depois nós vamos desmontar, trocar as buchas da barra estabilizadora, comprar na concessionária. Porém esse carro 66 mil, velas originais, bobina, tem uma bobina aqui, a quarto cilindro, tá com perca de centelha, dando um perca ali, tá piscando a luz no painel. E aí pediu pra gente conferir já, ver como é que tá a regulagem de válvula. Esse carro tá todo lacrado, ó. Essa cola aqui é original, tá? Não foi feita a revisão de 40. E tirando aqui os eletroinjetores, né, da partida normal, e aqui tem o partida frio. Olha aí, como de sempre, ó. A situação que tá todo obstruído, ó, todo obstruído. Então, partida frio não tem esse carro, né? Tem que fazer a limpeza, trocar os reparinhos, todos os kits, revisão de válvula, trocar o joguinho de vela e uma bobina vai ter que ser substituída. Aqui tá os bicos, ó, né? Vetor padrão. Provavelmente aqui, ó, tá normal, né? Vamos pôr na máquina para ver a vazão deles. Porém, bobinas, tá? Uma, duas, três, quatro, na parte que tá lá. Essa aqui é a quarta bobina do quarto cilindro que nós deixamos marcado. A gente olhar aqui no pezinho, ó, a gente vai ver marca de centelha. Perca aqui, ó. Deixar em pezinho isso aqui. A gente vê marca de perca de centelha aqui, a marca branca, tá? E a vela você olha aqui, ó. Ela fica carbonizada, tá na gasolina. E aqui você já vê marca aí, ó. Vamos tirar a vela pra vocês verem. Ó. Flash over, né? Sujeira. Então essa bobina aqui é onde tá dando perca de centelha no pé da vela, ó. Muita perca, tá? Então vai ser substituída uma bobina, né? Jogo de velas. Vamos acabar de formar aqui o orçamento certinho e a bucha da suspensão. Ela veio mais por causa do barulho da suspensão. E nessa semana o carro dela começou a falhar e acender a luz do D. Acender a luz da injeção. Tá tirando aqui o corpo do borboleta também, ó. Todo obstruído, sujeira. Olha aí. Fazer aquela limpeza no corpo do borboleta, como de costume padrão. E depois nós segue montando. Assim que a gente nós autorizar a fazer o geral aqui que tem que ser feito, a gente volta com o vídeo aí. Deixar aquela dica para vocês de manutenção preventiva. E família, estamos de volta com o Honda. Vamos dar continuidade aqui. Tem aquela regulagem de válvula, né? Motor friozinho. Temperatura ambiente aí, desde cedo. Não vai ver ontem pra cá, né? Dormiu aqui. Já desmontamos tudo isso aqui hoje.
né? Você quer ver para vocês verem em Indaiatuba, tá? O carro tá show de bola. Então aqui nós tá com as lâminas de regulagem, tá? Lâmina 15, 25 e 30. Como a gente comenta, admissão, parte frontal, escape, parte traseira, entrada e saída de voz, né? Tem uma vazão. Então ele entra aqui, pouquinho com 15, e a saída de escape tem que jogar todo o vapor fora, né? 25 a 30 ali. Aqui, ó, na admissão, ó, tem outros vídeos aí mostrando essa regulagem de válvula, né? Ó a folga que tá. Vou passar 25 aqui, ó. Ó, tá vendo? 25 tá passando. Aqui é 15, tá? Tá passando 25, ó. Tá? Tá correndo aqui 25, ó. Então quer dizer que tá muito folgado, ó. A de 15 fica, ó. Tá vendo? E aqui atrás, que é 25, ó. Quer passar essa aqui, ó, de 25. Ela passa folgado, correndo, ó. Tá? E tá entrando a de 30 lá, ó. Olha aí. Ó. Tá de 30 correndo livre, ó. Tá? Então a válvula tá folgada. E esse carro é engraçado que ele não bate válvula. Igual o Corcel, aqueles carros que tinha Opala, né? As Brasília da vida. Não vai fazer aquele barulho de máquina de costura, né? Tem carro que bate válvula, você tô forte. Isso aqui não. Mas você não vai ouvir o barulho dele normal. Tem muitos clientes que vêm até a gente, ah, foi no meu mecânico, o mecânico falou que esse carro não regula a válvula, que não tá batendo, tá normal. É onde o mecânico peca. Às vezes perde um serviço, perde um cliente por falta de buscar informação. Tá? Esse carro veio de Indaiatuba, a cliente já passou por algum outro mecânico, foi feito, porém não teve êxito aí alguma coisa, nos procurou através da rede social, nos encontrou, gostou do nosso serviço, mandou pra gente aqui e espera que vai voltar um serviço aí já executado com precisão para ela. Ela autorizou fazer a troca das velas, né? Já vou mostrar para vocês. Vamos trocar o joguinho de vela, trocar uma bobina que está marcada ali, tirar o eletroinjetor, fazer aquela limpeza, também os bicos da partida frio. E vamos trocar também a correia de acessório aqui. Ela também autorizou trocar a correia de acessórios, tá? Então vamos fazer aqui, ó. Já tá no pino UP aqui, ó. O UPzinho aí, ó. Dá pra ver aqui. Olha lá, o UPzinho é o primeiro cilindro, tá? Pode dar um outro giro, terceiro cilindro. Outro giro, quarto cilindro. Depois vem aqui pro segundo cilindro. E vamos seguindo aí o procedimento de regulagem. Família, eu tirei os bicos de ejetor já do Fit, né? Aqui as peneirinhas, como é que fala? Ó, como é que sai? Sai só o cavaco, ó. As telinhas derrete, vai pra dentro dos bicos, né? Tá? Tá tudo aí as peneirinhas. Já pus aqui na máquina. Vou fazer uma reta lavagem, tá? Põe ele invertido, né? Como tirei todas as peneirinhas dele, se tiver alguma sujeirinha interna, a gente já vai expulsar. Depois a gente inverte e vê a equalização, se há necessidade aí de fazer uma ultrassom, né? Vamos ver lá, tá? Reta lavagem, a gente programa a máquina aqui, ó. Aí, reta lavagem, tá? Estrobo. E aqui a gente vai ver, quer ver? Olha lá. Você percebeu que ali, ó. Olha lá. Show de bola. Já expulsa, né? Esse aqui eu vi que deu um spray mais forte, um jato. Se vê alguma sujeirinha, ele já expulsa pra fora, tá? Porém a equalização show de bola. Agora vamos inverter os bicos no padrão normal e fazer o padrão de limpeza. Prontinho aqui, família. Já troquei a fralda, né? Que é muda. Essa aqui é a fralda 1 para retrolavagem, né? Da caixa de Strong aqui. Essa aqui é a GDI. Depois a gente põe a outra fralda, põe o bico na normal. Vamos voltar aqui, mudar a função, né? Auto check. Auto check. Estrobo. Função. Aqui já começa pressão, olha lá. Você vê os bicos trabalhando aí. Show de bola. Pressão, se tem algum gotejando, não tem. Agora nós seguimos o procedimento de equalização dos mesmos. Olha que top. Aqui não consegue acompanhar o leque, ó. Isso vai dar pra você ver na câmera aí. Tiver a abertura dos leques pulverizando aí como se fosse dentro da câmera de explosão do carro. Top, né? Você fala, tem que ter um ferramental, buscar conhecimento, né? Servicinho, prestar um servicinho de qualidade aí dos nossos amigos, tá? Se por acaso o bico, um exemplo, já com outros vídeos tem aí que já ficou travado, um bico não ficar equalizado, o que a gente faz? A gente tira o bico, coloca aqui dentro da ultrassom. Essa ultrassom aqui do nosso amigo da Alex da Microcar, ela é aquecida. Cara, até hoje não teve bico que ela não resolveu, nem GDI, tá? Olha aí que top. 77 77 77 76.
tá? Então se for ver aqui, tá equalizado, né? Porque normalmente, igual eu comento com vocês, se der 70 aqui e 75 aqui, ó, vai dar 5% de diferença. Daí isso produz falha aleatória aí no cilindro. Se der aqui não dá quase nada, se for ver. Aqui tem uma espuminha ainda aí, ó. Aqui dá 75, ó, 76,5. Aqui, ó, 76,5. Aqui tá dando quase que... Aqui agora que abaixou bem, ó, tá vendo? 76,5. Aqui tá dando 79, ó. Quase 80. 78. 78, 78, 79 e 76. Tá? Vou ver que tá bem equalizadinho. Então vamos resetar. E a gente faz mais uma retrolavagem, quer ver? Faz mais uma que ele já vai equalizando, tá? Spray. Olha lá. Aí a equalização. Show de bola. Parou, ó. Você vê que ele já vai equalizando. Assim que baixar todas as espumas, drenar, vai dar quase que a mesma média, ó. 22, 23, 22,5, 23, 23. Olha lá, 23 também. Equalizado os bicos. Agora eu acabo de arrancar os Auric, lavar aquela lavagem por fora, né? Trocar os anelzinhos, a peneirinha. O bico tá equalizado. Vamos pra montagem. Pontinho aqui, família. Eletroinjetores já tudo limpinho. E tem que ser, né? Com os Auric tudo trocado, ó. Aferidinho, né? Passa um silicone para poder a borrachinha deslizar lá. Injetorzinho de partida frio, todo zero de trocado, peneirinha nova, tudo limpinho, né? Os furinhos tudo desobstruído. E olha só, fazer a montagem aqui na fralda. O bom é que essa fralda aqui, o carro tá pouco rodado, né? Ele não chegou a ficar sujeira lá dentro, ó. Não sei se dá pra ver aqui, né? Olha lá, dentro lá tá limpinho. Não criou carvão, né? Quando seca a gasolina velha muito tempo aqui, seca, fica aquele barro lá dentro. Pode entrar a sujeirinha da gasolina mesmo por ter apodrecido. Vamos fazer aquela limpeza nela, instalar o injetor. O horário já é 6h30 da tarde, já fechamos a oficina. Como o dia tá corrido, nós vamos adiantando aqui. As válvulas já estão tudo reguladas. Como eu vou pegar a junta aqui só amanhã cedo lá na concessionária, senão eu deixar já tudo pontinho aqui, né? Amanhã só para trocar a correia de acessórios, trocar as velas, trocar uma bobininha ali, né? E depois eu erguei no elevador pra gente trocar a bucha do quadro ali, da barra estabilizadora. Mas vamos montar os biquinhos aqui, deixar no jeito. E amanhã a gente volta aí com o resultado. Vamos lá, família, dar continuidade aqui no fit. Já montado tampa de válvula, junta trocada, posto originalzinho, parafuso torqueado, né? A gente faz sempre, já deixa as marquinhas aqui para parafuso tudo apertadinho. Já montamos as velas, as bobinas aqui ainda tá com as bobinas antigas. Vai ser trocada uma, né? Eu vou esperar o carro aquecer. Vou pôr o osciloscópio aqui pra gente confirmar qual das bobinas que tá dando cerca de centelha, né? Vou ter marcado aqui, era a quarta aqui, ó. Vou deixar marcado certinho, deixar sem montar a parte de cima. Eu vou montar o TBI. Já tá aqui o corpo borboleta tudo limpo, ó. O peitinho tem que ser limpinho. Acabou aquela sujeira, né? Aquela borra. Top, top. Montar agora ali, apertar. Montar a parte do filtro de ar, para não ficar dando falha na injeção, né? Deixa o carro aquecer. Assim que aquecer, a gente faz o osciloscópio para poder pegar o sinal secundário, para a gente ver como é que tá a centelha ali da bobina, qual que tá dando encurtamento, para a gente ter perigo de trocar a bobina, que todas são iguais, né? E às vezes deixa no carrinho aqui, alguém mexe e acaba me embaralhando. Então, para evitar problema, vamos conferir aí. Beleza, turma? Consegui montando, aqui já tá show. Já vai chegar também a correia, material também difícil que tá faltando nas autopeças. Até concessionária tem que encomendar, tá? Essa aqui já tá comprada, vamos colocar a correia de acessório. E vamos seguir com o procedimento aí. E, amigos, já o filtro de ar instalado, né? Tá certinho. Vamos trocar o filtro, ó. A diferença da coloração, né? Do velho. Vou ver que eu tava com a marca Vega. Tenho usado essa marca aqui, não tinha tido problema, tá? Mas olha a diferença aí, né? Então isso aqui passa o ar. Ele puxa o ar, né? Que trabalha puxando. Entra o ar por aqui, ó. A saidinha, passa pelo filtro, puxa e vai para dentro do corpo borboleta. Se tiver obstruído essa passagem aqui, ó, automaticamente a leitura do sensor aqui do fluxo de ar vai dar alteração. Vai dar alteração na mistura rica do combustível, né? Vai ficar uma mistura rica. Forçar o carro a ter aquele desempenho, aquele delay que você pisa no carro, o cara também. Às vezes já que eu peguei carro,
de o cara fazer limpeza de cor borboleta, TBI, limpar tudo, limpar bico, vela, o carro pisa no carro, o carro aquela amarrada, né? Foi quando chegou aqui, o cara fez tudo, chegou aqui, não abriu o filtro de ar. Quando abriu o filtro de ar, o filtro tá todo obstruído. Mas esse aqui não é o caso, tá? Mas tá bem sujo, ó. Aqui ele cria essa sujeira, né? Ó. Esse aqui é um tecido, né? Um monte de espuma. E vai obstruindo, chegou a hora que o fluxo fica passando aqui forçado. Então não entrava ar lá suficiente da mistura rica, o carro não tinha queima homogênea bem perfeita. Acabava dando aí o excesso de combustível e o carro desempenho zero. Então agora é pôr um filtrinho novo, né? Padrãozinho também, Vega, né? Monta o filtrinho aqui, ó. A passagem do ar fica livre, 100%, do jeitinho que tem que ser. Monta aqui, tampa, põe a bateria. Eu vou dar partida no carro e vamos esperar o carro aquecer. Então vamos chegar com o osciloscópio, vocês vão estar acompanhando o trabalho aí. Vamos lá, família. Já está montado, já coloquei a bateria, tudo apertadinho. Agora vamos dar a primeira partida no carro. Vocês vão acompanhar aí, tá? O bico ligadinho, tudo trocado separo, né? Vamos dar a primeira partida. Está tudo ok. Só que carrinho novo, né? Esse carrinho veio de Indaiatuba, igual eu comentei. Ah, liga a chave. Normalmente a gente sempre comenta, né? Evita o máximo de ligar a chave da partida. Liga a chave, espera apagar as luzes, né? De diagnóstico. E faz toda uma leitura em todos os sensores quando desliga a bateria, né? Daí fez a leitura, beleza. Ó, desliga a chave, né? Vai ligar novamente, ele vai fazer o barulho da bomba para encher os bicos, né? Olha lá. Ah, viu? Apagou as luzes. Agora a gente vai dar a partida. Primeira partida no veículo, sem pisar no acelerador, sem nada. Olha que maravilha. Pegou redondinho, né? Fica um pouquinho acelerado. Quer fazer a leitura, né? Limpou com a borboleta. A gente tem que fazer o aprendizado com a borboleta também já via scanner. Vamos ver como é que o carro se comporta, né? Espera ele aquecer, deixar esquentar bem, põe liga o ar, liga o farol. Enquanto isso, nós vamos ligar, já ligando o osciloscópio. Olha lá, já começa a cair a rotação, ó. Né? Vai fazendo reconhecimento de todos os sensores. Deixa o carro aquecer. E é isso aí, olha o KM do carro, 66.475. Muito zero, né? Muito bom. Então o carro visualmente de imediato não está falhando, né? Vai dar falha quando você põe carga no motor, né? Tá belezinha. Funcionando sereninho. Bico de partida frio limpo, partida normal limpo, né? Tudo a tampa trocada, tudo original, tudo perfeadinho. Então vamos deixar o carro aquecer, né? Depois a gente vai pôr o carro no elevador também, para trocar aquela buchinha da barra estabilizadora e aproveitar e trocar a correia aqui de acessórios. Tem que arrancar essa capinha lateral ali, vai embaixo aí, ó. Essa capinha de plástico, né? Tirar aquelas travinhas lá, ó. Remove ela, tem mais acesso mais fácil aqui a trocar a correia de acessórios. Tá? Deixar o carro aquecer, tudo bonitinho. Vamos ver o nível de fluido de arrefecimento. Um pouco baixo. Aproveitar e já completar isso aqui também para ela. Olha aí, tá moendo só a pontinha da mangueira. Tá dentro, tá bem baixo. Essas coisinhas assim é coisa que a gente às vezes não tá no orçamento de mexer, né? Mas aqui é um compromisso do mecânico, né? O mecânico é o profissional. Faz o carro, fez revisão belezinha aqui. Às vezes com eventualidade você esqueceu de ver o nível da água. Você tirou o TBI, que é uma mangueirinha ali que sai um pouco de fluido. Às vezes abaixa o fluido, você esquece de repor e tal. Ele vai embora, o carro me ferve na rodovia. Quem que é a culpa? É do cliente? Não, do mecânico que não prestou atenção em fazer o procedimento correto, tá? Então vamos trabalhar dentro do padrão, para não ter dor de cabeça, né? E assim vamos seguindo. Ó, o carro tá frio, acabando de ligar, né? Vou abrir aqui, ó. Nossa, olha, tem que tá baixo, ó. O fluido aí, tá? Baixinho. Então, vamos completar o fluido, o carro tá ligadinho. Enquanto isso, ele vai esquentando aí. A gente ter completado, a gente já... Vamos lá, família, o carro tá aquecendo. Ravenzinho ligado. Já com a pinça captura aqui, não é? PDL aí, fazendo a leitura. Sensor MAP, né? Taxa de combustível no tanque, 14,8, na gasolina 100%. Trabalhando dentro do padrão, né? Dentro do tempo de injeção preciso. 2,8 milissegundos, ó. A média de marcha lenta alvo aí, 2,5, máximo 3, né? Bateria carregando perfeitamente. Então tá dentro do padrão. Vou puxar aqui. Sonda
Vai trabalhar lento, que é só um sensor AF, né? Ele oscila aí, ó, muito devagarzinho. Olha lá, tá vendo? O sensor AF. Aqui a gente vai monitorando. Tudo ok. Deixa aí. Enquanto ele liga o eletroventilador, já vai ser sistema aditivo, né? Fluido. Depois nós faz aquela limpeza aqui nas partes frontal aqui, ó. Tirar essas barcas de sujeira. Vai aqui criando, né? Quando dar aquela higienizada, depois de montar tudo aqui, fica show de bola. Ravenzinho aqui, ó, um pouco longe. Troca o radiador. Olha a sujeira que faz. Olha o barro. Tava dentro daí, tem que trocar o radiador. Palinho, radiador, sensor de temperatura, válvula termostática. A gente aproveitava a limpeza do sistema de arrefecimento. O Ravenzinho tá fazendo a atualização, né? O bom do Raven 3 que ele tá sempre atualizando, né? Tá na versão 33 ali, ó. Agora tá atualizando, vai chegar uma nova versão do Raven 3, que é o osciloscópio que a gente usa, né? O PDL também tem osciloscópio, mas a gente usa mais o Raven, facilidade, praticidade, rapidez, valeu? Já tá chegando aí já. Finalizando, aí vai pegar ali o tempo do carro aquecer. O serviço não para, graças a Deus o serviçado tá todo vapor. Enquanto o carro aquece, vamos colocar no tanque lá, no PEX. Isso aqui é uma ferramenta líquida, né? A gente põe no tanque de combustível, é uma dose até para um tanque. Só travar para abrir aqui. Prontinho, tá aberto. É uma dose para um tanque. Isso aqui serve para limpar a câmara de explosão, tá? Câmara de explosão, catalisador, aquela borra que fica ali, escapamento, né? Som da lâmina, vai soltando e elimina a água do combustível, tá? Em ETSI mesmo, Amarok, dá muito problema naquela filtro de regeneração, né? Trava, entope. Isso aqui, ó, colocando aí a cada 2, 3 tanques, um desse aqui, a Amarocona acaba esse problema aí, beleza? Tá instalado, vou fechar, deixar agir, carro aquecendo, show de bola. Enquanto aquece ali, assim que voltar, vai volta com o osciloscópio, pegando o capinal, cintura secundária ali. Olha aí, amigos, carro já aquecido, farol ligado, ar-condicionado ligado, tudo em ordem. Já instalamos uma bobina, conseguimos uma Hitachi, só que isso aqui é Bosch, só que ela é importadinha, tá? Não é uma Bosch, uma Hitachi original, porém o tempo de centelha dela é idêntico, tá? Tá aqui, ó, a marca perca de centelha aí, ó, uma bobina antiga. Colocamos aqui, o carro já aquecido, com a ajuda do osciloscópio. Se consigo pegar lá, pra vocês verem, tá? Aqui, ó, fica um pouco longe, que o carro tem carro no box lá. Se consigo pegar lá. Ficou lá, ó. Olha lá, vai ficar muito desfocado. Aí focou. Primeira bobina. Aqui o centelha perfeito. Segunda. Ok. Terceira. Tá, ok. Olha a cabecinha lá. Esse aqui é quarto cilindro. Ao mesmo tempo centelha ok. Rodando encurtamento, né? Acabou o problema. O carro está aquecido. Show de bola. Volta o zoom aqui. Coloca aqui de nós. E bora pra frente. Beleza, turma? Agora o motor aqui. Já ligou o ventilador várias vezes. Desligou. Tempo de injeção tudo dentro. Carregando certinho. O motor tudo devidamente limpo. Já fez uma limpeza na caixa aqui, ó. Todo dia que a gente usa ali. Quando vem aquele siliconinho agora, dá aquela higienizada no cofre. Fica show de bola. Vamos montar aqui a capa. Montar o limpador de para-brisa. Tá tudo montadinho. Põe no elevador após o almoço. Para trocar as buchinhas da barra e a correia de acessórios. Valeu? Vamos seguir o procedimento. Bora lá, turma. Fit no elevador. Vamos finalizar aqui. Já desmontamos aqui os bracinhos. Soltamos, né? Para tirar ali a barra axial. Tirar a bucha da barra, né? Que vai aí, ó. Tiramos já a bucha dos dois lados. Tiramos já a correia para ser substituída. A correia tá aqui, ó. Essa correia visivelmente ela é original, ó. Você percebe que ela tem essa costura, tá vendo? Essa aqui é original, tá? E você vê também não tá com trinca, né? Você vê que resseca, mas não tá com trinca. Vou trocar mais para prevenção, tá? Vai ser de forma colocada. Aqui a bucha. Essa aqui é a bucha do lado. Vendo que ela fica vitrificada. Já mostrei para vocês no outro vídeo. E ela começa a morder, ó. A soltar esses fiapinhos aqui, ó. Fica vitrificada. Você vê lá dentro brilhante, ó. Ela fica dura igual rígida, né? Você vai bater ela,
fica rígido igual o metal. O eixo passa aqui dentro, né? Você pega o buraco, ó. Não bate como macio, como borracha, não amortece, né? Essa aí de um lado. E essa aqui, ó, também da mesma forma, ó. Do lado direito aqui. Ele fica dura pra abrir. Se eu olhar aqui, ó, tá tudo mordida lá dentro, ó. Tá vendo? Também é original do carro ainda. Vai ser substituído as duas buchas. Tá aqui, ó. A gente comenta, né? A gente procura fazer o mais original possível, para um serviço de qualidade aí. Dá pra ver que esse carro tá pouco rodado e foi trocado do amortecedor, né? Pelo KM. Bom, a gente já vai na concessionária, a gente já pega bastante. Como troca toda semana, junta da tampa de válvula original, já foi instalado também lá. Outra junta da tampa de válvula, a gente já pega pra não ficar perdendo viagem, né? Essa aqui é as buchinhas da barra estabilizadora, tá? Original Honda. Os dois lados vai ser trocado. Como aqui já tá finalizando esse, já temos um outro Fit aqui, também com diagnóstico. Veio de fora, tava com o osciloscópio ligado aí, ó. Também problema de consumo, né? Esse carro foi feito cabeçote em outra oficina e veio pra gente fazer um afinamento nele aí. Tava fazendo diagnóstico do osciloscópio, já pegando todo o sinal, referência. Amanhã nós vamos montar o orçamento, passar pro cliente. Já tem outro Fit aqui, ó. 2016, se não me falha a memória. Vou confirmar aqui. 2013, ABCDE, letra E. ABCDE, 2015. Tá aí, fazer aquela revisão também. Amanhã, agora mesmo à noite, já quase 6 horas da tarde. Já vamos deixar desmontado. Para amanhã cedo fazer a regulagem de válvulas. Tá? O carro cravou no autonomia lá de 7 km por litro, tanto rodovia quanto cidade, fazendo a mesma autonomia. Segundo o cliente, limpou o bico, trocou vela, limpou com a borboleta, fez o serviço. E o carro não muda a autonomia. Então vamos, nunca foi feita a regulagem de válvula. Já foi aferida, não tem falha nenhuma no scanner. Vamos fazer a regulagem de válvula e vamos ver o resultado. Valeu? Vamos finalizando aqui. Vamos só fazer a instalação das buchas, travar, instalar a correia de acessórios, para que você tenha um acesso mais legal. Ó. Tá a lanterninha aqui. Olha lá, eita, bichinha braba. Pronto, né? Clarei aqui, ó. Aí a gente tem um acesso melhor. Vai fazer a instalação da correia. O motor tá sequinho. Show de bola. Vamos fazer a instalação aqui. Fazer aquela linha extra, né? 6 horas da tarde, já quase fechando a oficina. Vou erguer os carros que dá pra guardar. Tem uns carros aí fora, tá? Obrigado aos inscritos no canal. Aquele serviço padrão. Essa amiga veio de Indaiatuba com esse carro. Espero que ela goste do serviço, né? Que vai ficar um serviço show de bola. Padrão JPM Car Service. E vamos pra cima. Não esquece de deixar aquele like, aquele comentário. Assim que o carro estiver finalizado, a gente finaliza o vídeo aí. Dando aquele abraço pra turma aí. Abraço, vamos que vamos. Vai aqui fora. Olha aí. Carro aqui, tem a Kombi ali, ó. Kombi aqui, Corcel. É multimarca. Tanto um, essa aposta Honda, essa aposta aí, ó. Um azeirão, uma Sonata aqui, ó. A suspensão. É todo tipo de carro. Desde quando começou lá atrás, né? Começamos lá atrás na oficina. Mexendo com Corcel, Fusquinha. Tem cliente aqui que é dos Fusquinha, cliente do Corcel, das Brasília antiga, que eram os pais, tiveram os filhos na época era meu pai, né? Trabalhava com o pai deles. E hoje os filhos trabalham com a gente. E vamos seguindo, a amizade é tudo. Estou esquecendo de mostrar para vocês, ó. De abrir aqui. Essa aqui é a nova, tá vendo a diferença? Ela vem opaca, fosca, né? Macia. Tá vendo? Material macio. Você consegue, ó, com a unha penetrar, né? Então esse aqui é o correto, ó. A gente vai colocar lá, ela vai ficar até um pouco bem aberta. Se você aperta, vai esmagar, bem dizer, a bucha, fica bem travado. Vai acabar o barulho do carro. Esse carro tá com 60 mil, se não faz hora, marcado em odômetro ali. Já foi trocado o amortecedor, foi posto caiaba. Trocou por tempo, né? Porque se for ver o Honda, já peguei o Honda aí com 150 mil. O amortecedor do carro tudo intacto ainda. Não pode parar. 7h30 da noite, portão fechado. Todos os carros aí dentro da oficina. Graças a Deus o serviço não para. Tô acabando de finalizar o Fit. Daqui a pouco já vou desmontar ali. Deixar desmontar ali por mais uma horinha de serviço. Já deixa desmontado ali o City. Amanhã cedinho fazer a regulagem de válvula dele. Tá? Correia já instalada. Correia nova, né? Não tá lento, jeitinho que tem que ser. Correia velha tá aqui, ó. Ai. Essas horas vai dando cansaço, né? Mas tá bom. O importante é correr atrás. Deus tenha abençoado. Dado saúde, né? Vamos trabalhar. Correia original Honda, tá? Tá aí o código da correia. Então tá tudo em falta aí, tá um caso sério, né? Vai comprar material hoje. Esse negócio de pandemia atrasou. Agora quando não é pandemia, agora é guerra, né? Guerra de um lado, guerra do outro.
E a gente tem que ir trabalhando com aquilo que a gente consegue, né? Vou montar as travinhas aqui agora. Isso aqui é de boa pra trocar. Só encaixar aqui. Pôr a parte superior ali, pôr as travinhas lá em cima. Pôr as rodas e baixar o carro. E amanhã já finalizar aquela higienização. Top, top. Ah, vamos aqui. A buchinha instalada ali, ó. Buchinha instalada. Vou mostrar aqui com a lanterna. Por trás aqui, ó. Olha lá. Buchinha original, ó. Tá? E tem que ser. Dos dois lados montadinha. Posição correta. Por certo vai acabar o barulhinho aí. Vamos montar a roda. Pôr as travinhas aqui. A gente já... Família, Hondinha Fit aí. Bem dizer, finalizado, né? De Indaiatuba. Vamos dar aquela volta teste ali, ver se acabou os barulhos da suspensão. Tinha um barulhinho simples, né? É porque fez a suspensão desse carro. Trocou o amortecedor, trocou tudo e o barulho persistia, né? A parte do motor tá revisado. Agora vamos fazer uma voltinha aqui. Vamos ver se acabou aquele barulhinho que tinha no pé da suspensão ali. Que é meio crônico dos Honda. Trocamos as buchinhas original. Então vamos para aquela volta teste. Primeira partida da manhã, né? Liga a chave, como de costume. Nunca ligar e já dá a partida, tá? Espera a luz apagar. Apagou a luzinha. Deu na chave. Perfeito, né? O que a gente sempre indica também, ó. Enquanto o carro tiver com a luzinha azul acesa ali, ó, normalmente ele está em fase de aquecimento. Tá? Quando a lenta fica um pouquinho mais acelerada, média de 1400 RPM ali, ó. Quando a lenta cair, tá? Daí você pode sair com o carro que já está na temperatura de trabalho. Tem gente que já liga o carro e já, mesmo assim já sai. É errado? Não é errado, mas porém você pode, como o carro é automático, pode gerar algum código de falha, sabe? Dá algum delay aí, tá? Então acaba fazendo isso daí. O que a gente faz? Ó, deixa o carro dar uma aquecidinha, dar uma pisadinha que vai apagar rapidinho, ó. Até para você fazer a aprendizagem do corpo borboleta, esse carro, eles pedem pra você ficar acelerado com ele, dá 3 mil giros ali, ó. Porque ele dá pressão no sistema de arrefecimento, né? E essa pressão faz o carro aquecer mais rápido, né? Daí a gente chega na temperatura de trabalho com mais precisão. Assim o carro está aquecido, você sai com o veículo, não vai dar falha, vai fazer um consumo legal. Você sair com ele aqui assim, é como se tivesse saído com o afogador puxado do carro. Vai sair com um pouco de excesso, tá? Mas bora lá. Ponto de segurança, pro carro não apitar aqui. Vamos dar uma voltinha aqui. Show de bola. Você percebia só no pôr aqui na rampa, uns estralos aqui no pé. Eu fui pôr o carro aqui. A preocupação da moça mais era esse barulho da suspensão, né? Que ela procurou os vídeos. Em termos de rua, né? A rua de Campinas também aqui é muito boa. Tem pouco buraco pra gente fazer esse teste, né? Show de bola. Mas aqui nessas emendas aqui, ó, você já percebeu o barulho, ó. Aí zerou. Acabou o barulho do carro. Top, top. Amortecedorzinho novo, né? O carro fica justinho. Aqui na volta de novo pra oficina. O carro tá show de bola. Com certeza a cliente vai voltar satisfeita pra casa. Mandou o carro pelo guincho. Chegou aqui, os meninos até assustou. Falou, pai, não vou ligar o carro não, o carro vem no guincho. Falei, não, mandando o guincho por causa do serviço, não tem como ela vir. Estamos tendo seguro, né? Aproveitou o seguro pra pegar o carro aqui. Hoje sexta-feira, o carro tá finalizado, por isso ela vai me buscar no final da tarde. Carrinho pronto aí. Olha aí, a rua. Acabou o barulho. Maciozinho. Tá? Como eu comentei, esse carro tá com 66 mil, ó, né? Às vezes o amortecedor do carro tava até ok, porque esses Honda são os carros tanquinho de guerra, igual como eu comento. E às vezes você faz uma troca de uma coisa sem necessidade, né? Mas bom que já ficou revisado, né? Beleza, família? Bom serviço feito pela JM Car Service, já precisando do nosso serviço, estamos na loja, tá? Você me deixa embaixo aí o WhatsApp aí, e-mail, para trabalhar com o serviço agendado. Valeu, não esquece de deixar aquele like aqui no comentário. Tamo junto, um abraço, até a próxima.